Olá, sempre saindo na frente, Tolentino Caminhões apresenta 3 caminhões já emplacados. Podemos vender para todo o Brasil, caminhões documentados aqui com o nome da Tolentino Caminhões. Temos aqui hoje 3 Volkswagen 26260 Robust Truck, ano 23-23, com modelo guindastes, marca Madal Palfinger, 4507 com kit vale e carroceria de 7 metros. Compra Tolentino Caminhões, já conhecendo essa loja e caminhões disponíveis.